Deixou-me tão fraco. Graças aos céus, os Uriks te matam só de olhar para eles. Meus amigos aprenderam do pior jeito. Sem piedade com os Pelirrosa. Tinha mais uma dúzia quando fugimos do acampamento. Por favor, dá para voltar e salvar os outros. E o feitor ficou puro. Precisa de muito mais coisa do que tem. A máquina da guerra corre! Dizendo que se tu prestar atenção de noite, dá pra ouvir o que tá chamando. Ah, é? Mas só se você colar o ouvido na chave. Tive uma vista boa da batalha. Bicho homem! Mordor toma a forma dos Eldar.
Será nosso único destino trabalhar sobre... Nani Hir Gelar Mordor. Se pode morrer neste lugar miserável, somos tão desgraçados quanto os reis dizem. Ouça minha voz! Viu aquela coisa? Ela não me ouviu. Foi uma morte limpa. E eu não vou desperdiçar nenhum pedaço dela. Como se chama, Guardião? Talion. Você era o quê? Tenente? Não, na verdade, era capitão. Me enganei! Temos um capitão entre nós. Melhor eu me arrumar, não é? O capitão tá vindo. É melhor afiar as espadas, não é? E deixar nossas botas limpas e brilhantes. Me diga, capitão. Alguma vez já caçou um Graug? Um Graug tem o que você me prometeu. Isso. Mas não qualquer Graug. É o maior Graug que eu já vi na vida. Temos que nos preparar. Eu não terei problemas. Fui muito bem treinado. Meu cão, Silver, era bem treinado. Isso antes de ser devorado por um Warg. A caçada não se trata de regras, capitão. Não vamos formar fila e deixar alguém brincar com nossa vida. É uma questão de instinto e de intuição. E, como pode ver, entendo um pouquinho sobre isso. Vou ensinar o básico sobre a caça. Vem comigo. A caçada é uma fera. E você precisa aprender a domá-la. Primeira lição ao caçar Karagors. Não morra. Pra que precisamos deles? Pra montar uma montaria digna da nossa caçada. Essas feras não se impressionam com quem você é. Para elas, toda a carne tem o mesmo gosto. Depois que sai para caçar, capitão, você se torna outro homem. Tomara que mude para melhor, mas nunca se sabe. Quando caçava Wargs, não demorei muito para entender o comportamento deles. Mas os Karagors, esses são complicados. Demorei quase um ano para entendê-los. Karagors, eles odeiam água. Uma vez tentei atravessar um rio montado em um, e ele correu para um penhasco comigo nas costas. É incrível o que eles fazem para evitar um bom banho. A caçada é minha amante. Linda, empolgante, contagiante. E não me enche o saco que nem minha esposa. Enquanto um homem não caça, ele não viveu de verdade, capitão. Até o ar muda, fica com cheiro de vitória. Guardião, por aqui! Aquele ali me parece ser bem agressivo. Nem tente chegar de mansinho num Karagor. Ele sente o seu cheiro de longe. Tem alguma outra sugestão? Por que não vai lá e se apresenta? Peça uma carona. Quando um Karagor corre, você tem duas opções. Derrubar o desgraçado ou ser pisoteado. E agora, suba em cima dele! Segure firme! Vire um só com a fera! Ah!
foi mais ou menos o tempo que eu levo pra tomar um. Acho que nasceu pra isso, capitão. Você não se saiu nada mal lá atrás. Onde recebeu seu treinamento, capitão? Fui treinado no Portão Negro. Portão Negro? Lugar legal? Parece deprimente. Vamos achar um Shurox. Agora que domou a fera, vamos ver se ela luta por você. Voltou uma fera! Um ótimo jeito de relaxar. Aposto que mato mais que você, guardião. Derrube eles no chão! Os Caragors dão conta do resto. Perdi a conta. Sorte a sua. Derruba ele do bicho. Viu só, capitão? Até a criatura mais feroz pode ser usada para fazer o bem. Faz muito tempo que caça em Núrnen, ou não? Há muitos anos. A terra era mais viva. Agora um mal vem se espalhando sobre ela. Como em toda Mordor. Sim. Mas esse mal dá uma... Você monta um cara agora. Mas sabe atirar de cima dele? Mate os orques de cima! Deixe os do chão pra mim! O mundo jovem verde monte. Espero que não pegue fogo na minha barba. Isso sim foi um barco de dragão. Já aprendeu um passo. Agora vamos atrás de mais orcs. No próximo acampamento, vai passar pelo teste final. Vai enfrentá-los como quiser. Mas já acabaram as lições? Deixe de ser insolente. Precisa pensar rápido. Quando a lição básica da caça é rastrear. No momento, não está conseguindo me rastrear. Caçar exige disciplina. Treinar a si mesmo para enxergar o momento perfeito. Sem a ajuda de ninguém. Uma vez persegui uma águia gigante até um ninho. Eu decidi deixar ela em paz. Mesmo depois de ter sido jogado nas pedras lá embaixo. É que enfim, já era a hora. Alguém pegou aquele porco? Orques caçadores! Vamos caçar os desgraçados pra variar. Hora do sangue! Ah, então é boa notícia. Agora vamos dar um fechado. Atacar! Ele que vai cair. Sua espada! Deixou um fugir! Mate depressa, antes que ele chame reforços! Ah!
Não se aproxime! O Dica Morto não quer vocês! Droga, está muito quieto. Aconteceu alguma coisa? Vá até ele, Talion. Talvez devêssemos rastrear o caçador. Vou jantar sua carcaça, não! Thorvin precisa de ajuda. Conheço os barulhos em qualquer lugar. É isso que dá emoção à caçada. Eu não precisava de nenhuma ajuda. O que montar Carnos tem a ver com matar Grauks? Quantas perguntas, capitão? Eu achava que simplesmente seguia ordens. Está testando a minha paciência, Thorvin. Preste atenção e aprenda a respeitar a fé. Não vai precisar de força e de tamanho para enfrentar o poderoso Grauk. Lembre-se, na caçada, respeito se conquista. Vai saber. Talvez ele até te chame de senhor, hein? Esse anão está longe de casa. Nem todos os que vagueiam estão perdidos. Todos os seus membros! Melhor acender um farol! Eu não gosto dos zombies! Muitas moscas parecem estar me seguindo. Não consigo ir a lugar nenhum sem elas zumbindo por perto. Eu ia investigar Talbot, a cidade de escravos. Os orcs têm uma prisão lá, e gente acorrentada o suficiente para fazer andar as minas e os moinhos e manter a cidade funcionando. Mas lá estava a mosca fedorenta. Eu ouvia o zumbido dela, mas não conseguia vê-la nem esmagá-la. A coisa estava me seguindo, eu juro! Eu estava em uma barcaça, no meio do mar de Nurnen. E a mosca pegou carona em mim! Como se soubesse! Como se me espiasse! O tempo todo! Não consigo fazer o zumbido parar! Não importa se estou dormindo, comendo ou até esvaziando as tripas! Eu as escuto! Estão na minha maldita cabeça! Faça elas parar! A guerra que se aproxima irá engolir toda a Terra-média. Muitos poderes já colocam suas peças em posição. Faz mil anos que a gente está esperando vingança.
vingança. E quando o Senhor do Escuro voltar, a Era dos Uruk vai ser tudo o que todo mundo fala. Miserável. Tu passa os olhos na sombra e não vê nada além do exército. Segundo o Senhor do Escuro desta Terra-média, nossa vontade é sua vontade. Mordor é nossa, de todo vencida. Serás portador desta mensagem de Sauron, a sua rainha-aranha Shelob, última filha de Ungoliant. Seus ovos não mais terão permissão para chocar em Mordor. Suas crias não mais caçarão moscas Morgai. Deixará este reino. Abandonará seus ninhos em Nanungol. Cresceste e cevaste em nossa generosidade. Alimentamo-te como a um animal de estimação. Deixamo-te livre. Tal acaba agora. Nossa união de outrora terminou. Nossa vontade é irresistível. E temos tido. Deve ter sido um bicho ali. Cada criatura aqui parece viver para massacrar todas as outras. E cada um deles aprenderá a nos temer acima de tudo. Ainda há luz a ser descoberta dentro da Terra das Sombras. Acho que tô ouvindo coisa. Thank you.
é uma graça, amor. Os anões que fizeram. Você esteve bebendo. Você está com cheiro de mula que caiu no esgoto. É um belo presente de aniversário. Olha só que habilidade. Nosso aniversário foi na outra semana. Ele foi trazido do mar pra cá. Quer dizer, você ganhou isso na taverna, meu marido. Entre já em casa. Os rios deste mar vão além do Efel Duat. Se os homens tribais puderem escapar, podem viajar para norte até Minas Ithil. Esta é a Torre da Lua. Fique parado. Eu sinto muito, mas vai. Mas vai doer. Fiz tudo o que pude. Chamamos uma pessoa do seu povo, mas eu não sei. Nesse meio tempo, por que você não me conta sobre isso? O medalhão que está segurando. Você só quer me distrair. Muito bem. Existem as duas árvores de Valinor, o símbolo do ciclo infinito. Vida, morte e renascimento. Aproxime-se para eu lhe contar sua história. Devemos... Eu sinto que devemos nos distrair dos acontecimentos sombrios de hoje. Não haverá medalhas para nós, Celebrimbor. Nem honra e nem glória. Deixe a glória para os que vierem depois. Devemos manter a esperança viva por tempo bastante para que tenham chance. Sinto muito. Ele se feriu demais. Achei que... Você ficou ao lado dele? É o bastante. Tome. Ele gostaria que você ficasse com isso. Está quebrado, mas... Não, humano. Fique com ele. São antigas, estas árvores. Nós as contemplamos murchar e morrer sob o frio, mas elas sempre retornam. Vemos a força de suas raízes e a esperança nos galhos que se estendem para a luz. Que este ícone das duas árvores o lembre do elfo que tentou salvar. E do elo entre seu povo e o meu. Não somos a primeira aliança entre homens e elfos a desafiar Sauron dentro de Mordor. Não, mas somos os derradeiros. Na vitória ou na derrota, meu povo será reduzido. Thank you.
ouço sons esquisitos no vento. Vou ficar esperto pro caso de ser o guardião. Esses Starks idiotas têm medo do escuro. Pensa só como eles iam tudo ficar apavorado se visse o que se faz em Baradur. Ia tudo morrer de medo. Poupava o trabalho de matar eles. Fugiu e agora tem que ir um lastra ser de volta. Por que que tanto escravo implora pela vida? Ah, eles estão só tentando fazer tu baixar a guarda pra então eles escaparem. Lembra que eles iam preferir morrer com honra e não serem cortados em tiras numa briga? Os vermes Stark estão nem aí pra honra. São tudo covarde parasita. Acho que ouvi uma coisa. Seja o que for, nem tenho coragem de me encarar. Para de confiar. Guardião!
bem longe de mim. Pega ele! Manda o cara no primeiro! Eu te mato!
O que foi? Os precisam de você. Por favor, encontre-os. Mata esse traidor! Não me escape! Há mais de nós aí na frente. Por favor, ajude. Pera, eu vi uma coisa. Guardião! Desculpa por ter encarado o feitor. É que ele é tão feio. Ao fim da escuridão. Não acredito que existe uma criatura tão horrível. Achar o guardião, mato ele bem devagar. Não! Carne e grogue para nós, Uruks! Bebam! Ai! Tá vendo, doutor? Ele tá explodindo a gente! Idiota! Não! Hoje... Você não! Maldito humano! Aparece aqui como se fosse uma festa. Fica bem quieto aí. A gente vai levar seu corpo pra Cegos e mostrar a todos. Traga a luz. Ah!
Não deixe as garras me acertar, hein? Só mata bem rápido! Vocês são poucos, Stark. Estamos prontos para caçar. Idiota! Muito lento! Você vai sangrar! Limpar a presa faz muita sujeira. Duvido que o guardião pule.